Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida é a casa da Mãe Generosa que nos acolhe, que nos abraça. E nós estamos muito felizes por estarmos em seus braços maternos. Casa de irmãos e irmãs que se encontram ao redor de todo o nosso país e fora dele para formarmos uma só família. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, rezamos de forma especial por todos vocês presentes aqui na Casa da Mãe Aparecida. Vocês que nos acompanham aí em casa, pela TV Aparecida, pelo Portal A12, Santuário ao Vivo, YouTube, todas as nossas plataformas. Bem-vindos, bem-vindas, é por você que rezamos. De forma especial, por todos aqueles que passam por momentos difíceis na vida, no desespero, nas enfermidades, no luto, tudo isso, irmãos e irmãs, nós colocamos aqui também no altar. A sua vida é muito importante, por isso nós nos lembramos de vocês. Também temos algumas preces aqui, nominais, e vamos fazer neste momento. Todos os pedidos que ficaram naquele cálice durante o dia, muitas pessoas passaram por aqui e deixaram seus pedidos. E também rezamos pelo aniversário de casamento de Valmir Carlos Galassini e Maria Ivete Galassini. É aniversário de casamento também, um ministro que está ali, né? Ele veio servir aqui hoje conosco, sua esposa, parabéns. Também é aniversário natalício do padre Américo de Oliveira, do padre Ellington Costa, que está aqui presente conosco. Padre Ellington, parabéns. A Justina Maria Guimarães Canedo Medeiros, parabéns. As romarias registradas, vocês vieram de vários lugares do Brasil, algumas registraram ali na Secretaria de Pastoral. Então, Romarias de Minas Gerais, Santa Efigênia de Minas e também do Paraná, Goiôerê. Bem-vindos, bem-vindas e todos os demais aqui presentes. Rezamos também pela saúde de Leonel Queiroz, lá de Sorocaba, São Paulo. Estamos rezando pelo senhor, viu, Leonel? E também pela Maria de Fátima, que nos acompanha lá nos Brandões, o Eduardo, né, lá no Bom Repouso, toda a sua família. Deus abençoe, Maria de Fátima. Que bom. Todos os nossos pedidos, nossos agradecimentos, nós colocamos no coração generoso de Jesus, neste altar da misericórdia, dos milagres, altar da graça. Enquanto vamos cantando, iniciamos nossa celebração. Estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Tudo seria bem melhor se o Natal não fosse um dia, e se as mães fossem Maria, e se os pais fossem José, e se a gente parecesse com Jesus de Nazaré. Toda a igreja. Estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Irmãos e irmãs, muita alegria de tê-los todos aqui conosco. Também muito felizes por receber muitos sacerdotes, diáconos, seminaristas, religiosos, e vão se apresentar neste momento. Eu sou Padre Dácio, pároco da paróquia São Pio X, na Arquidiocese de Aracaju, no estado de Sergipe.
Eu sou o padre Nivaldo, da Diocese de São Miguel Paulista, paróquia São José da Vila Buenos Aires. Diácono Rui Xavier, da Diocese de Uberlândia, lotado na paróquia São José Operário, Araguari. Padre Ellington Costa, da Comunidade Betânia. Padre Altair, da Diocese de Guarapuava, cidade Cândido Abreu, juntamente com a Romaria, com os paroquianos. Muito bem. Padre Altair estudou teologia comigo, olha que beleza. Estamos aqui juntos hoje. Padre Ellington, então, fazendo aniversário. Muito obrigado pela presença de vocês. O seminarista também, Marcos, lá de Juazeiro do Norte, com sua família, a mãe do sacerdote, todos aqui presentes. Que alegria. Quanta presença maravilhosa. E nossa presença é importante também. Então, nós queremos nos acolher agora com uma calorosa salva de palmas. Bonito e forte. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo sejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, que privilégio estarmos aqui diante do coração misericordioso do Pai. Em silêncio, vamos pedir perdão. Erramos sim, fazemos o mal que não queremos, como dizia São Paulo, não? E quando fazemos, nosso coração dói, nós nos envergonhamos. E aqui estamos nós, com sinceridade, sem arrogância, sem autossuficiência, pedindo perdão. Senhor, aceitai nosso coração de volta. Não me deixeis que eu me afaste do vosso coração. Olha que pedido lindo. Em silêncio, converse com Deus. Senhor, Rei da paz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós todos. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, luz nas trevas, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, imagem do homem novo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Você aqui e aí em sua casa, abaixe sua cabeça por um instante, coloque a mão no seu coração, olha que momento bonito, que gesto bonito, de humildade. Eu quero mudar de vida, Senhor, obrigado por me acolher. Sinta este abraço tão gostoso do Pai, que nos quer bem pertinho do seu coração, e nos dá uma nova chance, uma nova oportunidade, para que não nos afastemos dEle. Deus Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, pelo nascimento do vosso Filho, iniciastes maravilhosamente a redenção do vosso povo. Concedei a vossos servos e servas uma fé tão firme, que nos deixemos conduzir por Ele e cheguemos à glória prometida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Vamos ouvir com atenção o que Deus tem a nos dizer, sentados. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, esta é a mensagem que ouvistes desde o início, que nos amemos uns aos outros, não como Caim, que, sendo do maligno, matou seu irmão. E por que o matou? Porque as suas obras eram más, ao passo que as do seu irmão eram justas. Não vos admireis, irmãos, se o mundo vos odeia. Nós sabemos que passamos da morte para a vida, porque amamos os irmãos. Quem não ama, permanece na morte. Todo aquele que odeia o seu irmão é homicida. E vós sabeis que nenhum homicida conserva a vida eterna dentro de si. Nisto conhecemos o amor. Jesus deu a sua vida por nós. Portanto, também nós devemos dar a vida pelos irmãos. Se alguém possui riquezas neste mundo e vê o seu irmão passar necessidade, mas diante dele fecha o seu coração, como pode o amor de Deus permanecer nele? Filhinhos, não amemos só com palavras e de boca, mas com ações e de verdade. Aí está o critério para saber que somos da verdade e para sossegar diante dele o nosso coração. Pois se o nosso coração nos acusa, Deus é maior que o nosso coração e conhece todas as coisas. Caríssimos, se o nosso coração não nos acusa, temos confiança diante de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Servi ao Senhor com alegria. Ide a Ele cantando jubilosos. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Sabeis que o Senhor, só Ele é Deus. Ele mesmo nos fez e somos seus. Nós somos seu povo e seu rebanho. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Entrai por suas portas dando graças, e em seus átrios com hino de louvor. Dai-lhe graças, seu nome bendizei. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Sagrado brilhou para nós, nações vinde todas adorar o Senhor, pois hoje desceu grande luz sobre a terra. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João.
Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus decidiu partir para a Galiléia. Encontrou Felipe e disse: segue-me. Felipe era de Betsaida, a cidade de André e de Pedro. Felipe encontrou-se com Natanael e lhe disse: encontramos aquele de quem Moisés escreveu na lei e também os profetas, Jesus de Nazaré, o filho de José. Natanael disse: de Nazaré pode sair coisa boa? Felipe respondeu: vem e vê. Jesus viu Natanael que vinha para ele e comentou: aí vem um israelita de verdade, um homem sem falsidade. Natanael perguntou: de onde me conheces? Jesus respondeu: antes que Felipe te chamasse, enquanto estavas debaixo da figueira, eu te vi. Natanael respondeu: Rabi, tu és o Filho de Deus, tu és o Rei de Israel. Jesus disse: tu crês porque te disse, eu te vi debaixo da figueira? Coisas maiores que esta verás. E Jesus continuou: em verdade eu vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Os queridos irmãos, sacerdotes, diáconos, seminaristas, religiosos, religiosas, todos vocês aqui presentes e vocês aí em casa, formamos uma assembleia que está muito feliz, não? Uma santa assembleia que está celebrando um tempo tão gostoso, que é o tempo natalino, o tempo em que nós olhamos para nós mesmos e pensamos como somos queridos, amados e importantes para o nosso Criador, aquele que quis enviar o seu Filho. O Verbo se encarnou por causa de nós, para revelar os maiores segredos do coração do Pai. Então é lindo o tempo, mas esse tempo ele precisa se expandir, que seja um tempo lindo em todos os momentos. A caminhada com Jesus precisa ser este tempo de alegria, de amor, de acolhida, de esperança. É isso que viemos fazer aqui hoje. E mais uma vez a liturgia nos lembra, a primeira carta de São João seria aí para nós uma boa lição de casa, né? Vamos lê-la hoje, vamos contemplá-la, tão curtinha, né? Vamos ler esta carta tão linda e serve para nós hoje, como sempre serviu e como sempre servirá. A palavra não passará, a palavra não perderá o seu sentido mais profundo. Então, na carta de João, nós precisamos então levar para nossa casa hoje esta certeza: filhinhos, não amemos só com palavras e de boca, mas de verdade, com o coração, amemos com sinceridade, com atos, gestos, todos os dias, ações. Este é o convite de hoje. Irmãos e irmãs, eu vi pessoalmente neste Natal muitos gestos concretos de amor, de reconciliação, de abraços, de paz. Fazia tempo que não acontecia, pessoas que estavam, não, assim sem se falar, pessoas que não se suportavam, pessoas que um dia lá atrás quebraram, arrebentaram os laços da amizade e neste Natal tiveram a coragem de ir um até o outro, abraçar, acolher, reconciliar-se. A esperança do coração da gente também é renovada, todas as vezes que nós testemunhamos gestos bonitos assim. Então aquelas pessoas fizeram este gesto concreto, agora vem também o nosso momento, o nosso tempo de fazer gestos concretos de amor, começando por mim e depois por você. Como está a nossa vida, os nossos relacionamentos na igreja, na família, na comunidade, no trabalho, nos relacionamentos com os amigos? Como está a nossa vida? Olha, pode ser que nós estejamos bem na caminhada cristã, mas como lembra João,
aquele que odeia o seu irmão é um homicida. Olha que palavra difícil e dura, não? Realmente, porque o ódio, ele destrói, ele mata, ele acaba com a reputação e a vida do outro. Então, realmente, temos de tirar todos os resquícios do nosso coração, de mágoas, rancores, ressentimentos e, de forma especial, do ódio. Tiremos isso do nosso coração. Tem pessoas que vão à igreja, vão à Santa Missa, ouvem sempre esta homilia, esta reflexão, as palavras que vêm da boca de grandes apóstolos, as palavras que vêm da boca de Jesus. Perdoar o seu irmão, se ele vier 7 vezes naquele dia, perdoar as 7 vezes. E mesmo assim fechamos os ouvidos. Mesmo assim continuamos indo para a igreja, voltando para casa com o mesmo rancor, com o mesmo ressentimento daquela outra pessoa, e ainda sendo advogados do nosso próprio erro. Ah, mas o outro é ruim. Ah, mas o outro é difícil. Mas o outro é isso e aquilo. E eu não me abro ao perdão. Não me abro à reconciliação. Talvez Deus me chame amanhã. O que é que eu vou dizer? Ah, Senhor, eu achava que eu era imortal. Que eu ia ter tempo suficiente para fazer tudo nesta terra. Que eu era intocável. Como é que eu vou me justificar diante do Criador, que não sonhou isso? Então, entre os filhos deve reinar esta paz, a tolerância, a prudência nas palavras, né, ser sábio, tudo isso são dons e frutos do Espírito Santo, nós pedimos todos os dias. Irmãos e irmãs, façamos isso, deixem as pessoas falarem mal de nós, mesmo nos chamarem de bobos, nos chamarem, né, de tontos, de inocentes, né, porque assim chamaram Jesus. Passaram diante da cruz e disseram, olha que bobo, né? Morrendo por causa dos outros, desse daí agora, insultaram Jesus na sua morte, e assim também vão fazer conosco, é o que nós ouvimos no Evangelho. Nazaré, como vocês veem, não tinha uma fama muito boa, né? Natanael está dizendo, vem alguma coisa boa lá de Nazaré, em resposta a Filipe, né? Ou seja, há uma fama ruim em Nazaré, mas quanta coisa boa saiu de lá, começando pelo próprio Jesus, né, que cresceu naquele pequeno vilarejo. Maria de Nazaré, José, quantas pessoas boas e maravilhosas saíram daquela cidade. Então, mesmo que ela tivesse fama ruim, ela estava produzindo coisas boas. Nós também, mesmo que falem mal de nós, que nos critiquem, porque nós optamos pela paz, porque nós optamos pelo perdão, pela reconciliação, nós vamos produzir coisas muito boas, não interessa o que falam de nós. Então vamos sim optar por tudo isso, a paz, a reconciliação, o amor, o diálogo, o respeito, o perdão e a união. Essa é a mensagem de hoje. Vejam que João cita ali os dois irmãos, Caim e Abel. Os dois têm dons e talentos, mas veja, ali onde entra a inveja, a morte ela é certa. A morte é certa. Inveja, veja que é diferente da cobiça, né? Se Caim estivesse cobiçando e dizendo, olha, eu também queria ter tudo isso, as bênçãos de Deus, eu também queria ter o abraço do Pai, porque só a oferta dele que é agradável ao Pai, não é isso? Mas não, ele não só cobiçou, ele invejou. A inveja quer dizer, eu não quero ter a mesma coisa que ele, eu quero que ele não tenha, que ele morra, que ele também seja destruído, que ele também seja infeliz. Isso é inveja. Talvez lá na minha casa, na minha família, eu olho para o vizinho e o vizinho está bem, está tendo sucesso, meus amigos, meus parentes, as pessoas ao meu redor estão conseguindo coisas boas na vida, e aí eu desejo o bem, eu me alegro, olha coisa boa, eu estou no caminho certo da cristandade. Eu gosto de estar com os meus irmãos, porque todos eles estão vivendo uma vida em abundância. Agora, se o outro tem sucesso, e eu quero que ele caia, que ele seja infeliz, que ele seja destruído, que ele não tenha a felicidade que ele está tendo agora, isso é inveja. Inveja destrói e mata. Isso é que destruiu o relacionamento dos irmãos, isso é que destruiu a vida de Abel. Então não deixemos a inveja reinar na família, na comunidade, no trabalho, nos relacionamentos, no nosso dia a dia. Então, queridos irmãos e irmãs, voltemos para nossa casa com essa certeza. Vamos amar com ações, gestos concretos. Para terminar, um homem que amou de verdade os irmãos,
porque se sensibilizou com aqueles que pediam ajuda, não virou o rosto para aqueles que estavam desesperados no momento. E isso João diz que é ter Deus no coração, ou ter o coração de Deus. Foi São João Neumann. Hoje a igreja celebra São João Neumann, missionário redentorista europeu, lá do Império, né, que era austro-húngaro, mas falava-se o alemão. Ele saiu, onde hoje é a República Tcheca, saiu de lá, metade do século XIX, e foi para os Estados Unidos cuidar dos imigrantes. Sofreu perseguição, numa situação, num momento, os Estados Unidos, em que o catolicismo era visto com muita aversão, era perseguido, era execrado. São João Neumann teve coragem, depois, como sacerdote, como missionário redentorista, de acolher os imigrantes. Aprendeu 11 línguas para que as pessoas pudessem falar na sua própria língua, pudessem desabafar, pudessem se confessar, porque estavam presas também no seu interior, precisavam falar na sua língua materna, e ele aprende essas línguas. Ele é perseguido, as igrejas que ele constrói, depois que ele fica bispo da Filadélfia, muitas delas receberam, né, ali perseguição, atearam fogo nas igrejas. Os protestantes da época tinham então uma aversão muito grande aos católicos, expulsavam as crianças católicas das escolas, não permitiam que as mulheres e homens trabalhassem nas empresas, porque eram católicos. Geralmente os católicos que vieram da Alemanha, da Polônia, da Irlanda, da Itália, imigrantes que foram para os Estados Unidos, todos eles sofreram demasiadamente. São João Neumann teve coragem de construir escolas, um sistema educacional para que essas crianças tivessem oportunidade, para que tivessem oportunidade de colocar o seu dinheiro no banco. Ele criou também uma rede, um sistema de bancos de graça, totalmente de graça, para que toda a comunidade imigrante usasse. Também igrejas, como eu já disse, para que fossem igrejas paroquiais, com escolas paroquiais, para que as crianças aprendessem os valores desde o início. Então ele abraçou a causa, mesmo muitas vezes sentindo medo da perseguição, porque as pessoas não suportavam, principalmente os protestantes da época, não suportavam aquele bispo baixinho que estava querendo trazer o catolicismo e fortalecer o catolicismo lá nos Estados Unidos. Bem, hoje, os Estados Unidos, como vocês sabem, a maior igreja individual nos Estados Unidos é a Igreja Católica, com 80 milhões de membros. Todas as outras igrejas são menores, né? Segundo lugar, a Batista tem 30 milhões de seguidores. Agora, quando você junta todas as igrejas e denominações evangélicas protestantes, claro que é um país protestante, né? Porque são quase mais de 1.000. Né, 1.000 denominações evangélicas que se colocam tudo no mesmo ninho, né? Então a Igreja Católica hoje, ela tem uma força enorme naquele país. Devemos muito também a São João Neumann, o primeiro santo homem canonizado nos Estados Unidos, muito famoso, muito conhecido, seu santuário onde ele está enterrado, né, lá no centro da Filadélfia. O santuário São João Neumann recebe visitas o ano todo de americanos, todos os estados dos Estados Unidos. Então vamos pedir para que ele nos ensine a termos coragem, a não desistir, mesmo que nos persigam e nos caluniem, e a estar sempre atento àqueles que estão pedindo ajuda, àqueles que estão desesperados. Aí sim, o nosso coração vai ser o coração de Deus. Aí nós seremos realmente pessoas que amam com ações e de verdade, e não só com palavras e de boca. Que a Senhora Aparecida, São João Neumann, nos ensine a estar bem pertinho do coração de Jesus e jamais nos afastarmos, nem hoje, nem nunca. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, vamos agora elevar a Deus as nossas preces, também os nossos agradecimentos. Deus faz muita coisa boa, precisamos ter o coração grato também, não é? Senhor Deus, bom e clemente, olhai com misericórdia para vosso povo que vos suplica, e atendei-o em vossa bondade. Vamos responder: conservai-nos, Senhor, em vosso caminho. Conservai-nos, Senhor, em vosso caminho. Enriquecei os povos e nações com vossa graça, e despertai-os para o compromisso com vosso reino, para que vivam em paz. Conservai-nos, Senhor, em vosso caminho.
Fazei-nos viver com alegria e intensidade nossa fé, e assim sejamos um povo de libertados. Conservai-nos, Senhor, em vosso caminho. Despertai-nos para o compromisso com a vida, principalmente onde há mais injustiça, violência e maldade. Conservai-nos, Senhor, em vosso caminho. Também lembramos, fazemos memória, nosso querido Papa Emérito Bento XVI, que foi sepultado no dia de hoje, para que as suas ideias de perseverança, de fidelidade, de uma igreja séria, perdurem para sempre na nossa caminhada. E também, Senhor, pedimos pela saúde e coragem ao Papa Francisco para continuar levando a boa nova para todo mundo, guiando-nos por um caminho correto, por um caminho seguro. Rezemos. Conservai-nos, Senhor, em vosso caminho. Dai-nos, ó Pai, a graça de viver com alegria nossa fé em vosso Filho e alcançar vossa salvação, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Podemos nos sentar, irmãos e irmãs. Vamos colocar tudo o que somos, tudo o que temos no altar do Senhor. Se você quiser e puder fazer o seu gesto concreto, aí nesses cofres, ao longo dos corredores, você pode se levantar e ficar à vontade. Você aí na sua casa, faça a sua oração, a sua doação, doe o seu coração e a sua família. Cantemos. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Sobre o altar oferecemos Senhor, como Cristo recebeu coisas simples do pastor. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Os reis magos lhe trouxeram seus presentes de valor, sendo igual o coração, vale o rei, vale o pastor. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos apresentamos, ó Deus, as nossas oferendas, trocando convosco nossos dons. Oferecemos o que nos destes e esperamos receber-vos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Por Ele, realiza-se hoje o maravilhoso encontro que nos dá vida nova em plenitude. No momento em que vosso Filho assume nossa fraqueza, a natureza humana recebe uma incomparável dignidade. Ao tornar-se Ele um de nós, nós nos tornamos eternos. Por essa razão, agora e sempre,
nós nos unimos à multidão dos anjos e arcanjos, rezando a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo, se fica esperando a sua volta. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Queridos e amados irmãos, queridas e amadas irmãs, vamos rezar a mais perfeita das orações, pois foi ensinada pelo próprio Deus encarnado para conversarmos com o Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre.
Vamos pedir pela paz. Paz no nosso lar, paz na nossa comunidade, paz no nosso Brasil, no nosso coração. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Irmãos e irmãs, eis aqui em minhas mãos o maior de todos os milagres, a presença de Jesus. Jesus presente em corpo, sangue, alma e divindade, quer fazer-se um só com todos nós. Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Deus nos espera em Belém, sabe da fome que temos. Vamos à casa do pão, lá nosso irmão nós veremos. Toda a bondade de Deus, desde o começo vigora. Felizes todos os povos, hoje conosco Ele mora. Deus nos espera em Belém, sabe da fome que tem. Veremos. Foram Maria e José os escolhidos da vida, que viram felicidade em se entregar sem medida. Deus nos espera em Belém, sabe da fome que temos. Vamos à casa do pão, lá nosso irmão nós veremos. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Nós vos pedimos, ó Deus Todo-Poderoso, que a nossa vida seja sempre sustentada pela força dos vossos sacramentos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Vamos agora consagrar a nossa vida, a nossa família, o nosso coração à Senhora Aparecida. Voltando os nossos olhares, rezemos juntos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas,
mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia. Prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, acenando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Um abraço lá para a cidade de Jardim Ceará, é isso? Jardim Ceará, lá no Ceará, né? Juazeiro do Norte, todo o povo que nos acompanha. Muita alegria e força. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! Mais forte, viva Cristo! Viva! Uma salva de palmas, bonito e forte! Fiquem com Deus, Deus abençoe, cantemos! Uma entre todas foi a escolhida, foste tu, Maria, serva preferida, Mãe